Galera, teve um dia que eu tava cagando, fazendo força, e eu pensei assim, cara, se colocasse um alto-falante na controladora da moto elétrica, será que dava pra gente escutar o barulho original da moto? Do chaveamento, as explosões da combustão ali? Exato, porque assim, eu sei que tem carro que tem alto-falante, mas com som de carro a combustão. Isso. Qual que é o som da energia que vai pro motor? Vamos ver. Vamos ver agora. Ligamos um alto-falante aqui, ó, de 10 polegadas, bobina dupla, Vamos ver o que acontece. direto na controladora. Direto, nos 90 volts na cara dele. Não, velho. 84. Pouco menos, vai. Ah, 84. 78, Não vai queimar. 78, Não vai não. queimar. Vai. Vamos ver. Oi, que louco. Eita, pega. Muito louco, cara. Olha o barulho do motor da garoa, cara. E esse é o barulho, detalhe, esse é o barulho do motor. É. Se eu girar a roda, ó, Com a moto desligada. com a moto desligada, ó. Esse é o barulho do motor. Da hora, velho. Mano, muito louco, cara. É. Que louco. Da hora. Mas tá andando o negócio? Marcha Que da hora. Agora sim. Agora sim. Agora sim. Pega. Ficou os Jetsons total o bagulho. Que da hora. Muito louco. Muito louco. 8h40 da noite fazendo uma baquice dessa, cara.